e como é que elas saem. Eu vou varrendo. E como é que elas saem? Vou varrendo. Vou varrendo, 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 vou varrendo. E como é que eu tiro? Eu vou varrendo. E como é que eu tiro? Eu vou varrendo. Vou varrendo, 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 vou varrendo. E como é que elas saem? Eu vou varrendo. E como é que elas saem? Eu vou varrendo. Vou varrendo, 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 vou varrendo. Vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo.